Pela razão, sexo pelo sexo. Elegante é até combinada, contente. O nome quero de garrafa igual um carimbato. Se você pega até essa casa, a casa rapa. Se falta a hora, só curtir tem que prevalecer. Pra quem? Aqui no rolê, fugida de preto. Bobê, tá gravando, Bobê. Gravando, tá gravando, registrando, sai daqui. Careta contra, tem que ficar ligeiro. Tá gravando, dá um salto. Ronaldo! DJ Guga! Banana! Outro! O pai te dá TV hip hop! Banana! Aí tá aí! Aí agradece pela presença de todos aí até no momento! O Dindin já falou! Obrigado mesmo! Tá aí até agora porque curte mesmo! Agradecido mesmo! Manda a saideira aí! Tá ligeiro na sua é dedicado aos malucos que se for aí, certo? Meia-noite e meia, curaram o meu Batuba. Pode crer. Não tá real não, hein, rapa? Deus do céu, Rodrigo, Deus do céu, Beto, Deus do céu, é nóis. Aí. Ha, vai. Pode crer, vai. Pode mandar. Tudo bem. Tá gravando naquela madrugada. Tá gravando, tu! Saiu passado, você que voltava. Eu e mais três colegas, que Deus o tenha. Estávamos numa fogueira em frente de casa, trocando ideia, preocupado com nada. Um passatempo melhor do que toda piada. Era muito tarde, madrugada de domingo. O silêncio era total, todos estavam dormindo. Se aproximava da gente um carro preto, luz apagada, vidro por ver. Já fiquei desconfiado, queria mesmo é correr. Sabia que de ruim ia acontecer, é, mas não adiantava, estava próximo demais. Eu não devia nada, então por mim tanto faz. Já desceram do carro, mais ou menos os quatro ou cinco caras metendo bala. Caí fingindo que estava baleado. Meus colegas já caídos, todos ensanguentados. Reparem que eles estavam armados de grosso calibre. 765 ou então AR-15. Ouvi eles dizerem ter disso completo. Não eram um cara decente, completo caralho. Eu fui o único sobrevivente. Eu sei que é muito triste, mas a vida continua. A tristeza da família no velório. Muitas pessoas conhecidas perguntam pra mim quem foi os malvados. Não adianta, que todos estavam na porta. Se não me engano, um deles era policial. Eu não sabia que a lei era anormal. Então quando vou normalizar, só Deus sabe o dia. Seus pais comovidos, tá registrando, tá gravando. Aí, nego, fala pra ela. A locomotiva do rap não para. Quando você começou no hip hop? 6 meses atrás. O ser humano no prazer na intenção de matar. Será que um dia vai ter uma morte parecida? Ninguém sabe, ninguém pode julgar aquele cara que participou daquela chacina. Mas não há nada a fazer com o noticiário na TV. É isso aí, 3 adolescentes mortos. Motivo, eram viciados em drogas. Com certeza foi queima de arquivo. Queima de arquivo.